lembra aquele tempo que Super 10 colocava um óculos e uma camiseta verde azul de super-herói e ficava brincando a tarde toda. Muito conhecido pelo bairro como uma criança legal, mas sua mãe com uma morte trágica. Lembre-se daquele tempo que Super 10 não pode se lembrar. Lembre-se daquele tempo que Super 10 não pode se lembrar. Lembre-se daquele tempo que Super 10 não pode se lembrar. Lembre-se muito conhecido pelo bar com uma criança legal, mas a sua mãe com uma morte trágica o deixou. Lembre-se daquele tempo que supera não pode se lembrar. Lembre-se daquele tempo que Super 10 não pode se lembrar. Super 10. Lute até o fim. Lute até o fim.